Bom, estou aqui então é, acessando é, o portal do MDFE, tá? então aqui na página inicial você vai encontrar aí os objetivos desse projeto, tá? no caso aí a implantação de um modelo nacional de documento fiscal eletrônico que venha a substituir a sistemática atual de emissão de documento em papel. Tá? Então é importante que você leia as informações é, referentes a essa a esse portal né, as informações que estão disponíveis aqui nesse portal tá, lembrando que existem aqui alguns documentos que a leitura é obrigatória tá? e nós temos aqui então o manual de orientação do contribuinte tá, no caso aqui a versão mais recente, a versão 3.0 aqui você vai encontrar também os esquemas, tá no caso esses esquemas eles devem ser utilizados para gerar as classes de infra lá que são utilizadas no projeto e também são utilizados para validar o XML, né, os XMLs que são gerados. Temos aqui também as notas técnicas, tá? Então temos aí várias notas técnicas. É importante também a leitura dessas notas técnicas. E aqui é, em serviços você vai encontrar é, uma relação dos serviços web de, do, do ambiente de produção e também uma relação dos serviços web, né, dos web services, dos, do ambiente de homologação, tá? Temos aqui também uma ferramenta bem interessante e útil, né, que pode ser utilizada para validar o XML que você gerar durante o desenvolvimento aí do MDFE, tá? Então, enquanto você estiver desenvolvendo o MDFE, você pode utilizar aqui esse validador. Você vai copiar o conteúdo do XML que foi gerado aqui neste campo e validar, né, verificar se esse XML foi é, gerado de forma correta, né, seguindo aí os padrões é, da documentação aqui do MDFE. tá? Bom, então, Na é... verdade é que ele não abriu ainda o, o manual, ok? Vamos baixar aqui esse PDF. Então aqui está o manual de orientação do contribuinte, tá? Versão 3.0 de outubro de 2016. Bom, então aqui nesse manual você vai encontrar é, toda a, você vai encontrar várias informações relacionadas ao MDFE, tá? Ele, você é obrigatória a leitura desse manual para que você compreenda é, como desenvolver esse módulo, tá? Então aqui nós temos as versões dos layouts, né? dos pacotes de liberações aí do MDFE, que nós temos o um índice nesse manual você vai encontrar aí uma breve introdução, as considera considerações iniciais, o conceito do MDFE, tá, uma descrição simplificada do modelo operacional, temos aí os padrões técnicos, o modelo operacional, os padrões de mensagens dos web services, a versão dos esquemas XML, tá, vai encontrar aí também é, os layouts né, do, dos serviços, dos web services, né, os layouts que devem ser utilizados para consumo desses serviços. E aqui a especificação de cada um desses serviços. Né, no caso aqui o serviço de recepção, o serviço, o retorno de recepção, o consulta protocolo, o de status do serviço. Temos aí também a consulta não encerrados. Temos aqui os eventos, né? temos aí o evento de cancelamento, o evento de encerramento, o evento de inclusão de condutor. Temos aí as regras de validação, os layouts, né? tanto do, da parte genérica quanto das partes específicas, rodoviário, aéreo, ferroviário. Aqui o modelo do documento auxiliar do MDFE ok bom então aí você vai encontrar todas essas informações tá então quando você tiver desenvolvendo lá o, o módulo MDFE você deve consultar esse manual para auxiliá-lo vamos avaliar aqui aqui na página 125 tá como nós vimos lá no vídeo do tour um dos exercícios é gerar o, o, esse documento auxiliar tá do MDFE então aqui você tem é, o modelo esse modelo tá? então você vai criar um, um relatório tá? lá no no JasperSoft tá você pode pegar aí como base o que foi desenvolvido lá na NFE na INFCE e também no SAT tá então o padrão aí será o mesmo tá mudando aí apenas o layout. Então você vai desenvolver esse relatório é, como utilizando como base que esse modelo tá? e depois gerar esse relatório aí a partir do XML da mesma forma que é feito lá nos módulos que foram mencionados né? no caso NFE, NFCE e também o SAT fiscal. Aqui tem o modelo da impressão em contingência aqui o modelo do Danf, do modal modal rodoviário só que agora em retrato tá aqui o modal aéreo paisagem o aéreo retrato o ferroviário retrato ali a impressão em contingência e aqui do modal aquaviário paisagem e também o modelo retrato tá? então você deve seguir aí é, esses modelos para que você possa desenvolver então a impressão aí do documento auxiliar do MDFE, tá? Bom, então é isso. Então essas são as considerações aqui que relacionadas ao manual de orientação do MDFE.